Lança o bravo. Lança o bravo. Aê, quem tem fogo vai matar. E quem não tem vai morrer. Quem tem fogo vai matar. E quem não tem vai o quê? Vai morrer. Porra, você vai deixar ele falar isso na sua pessoa? Aí, sem maldade, falar nessa vez, eu sei logo que por isso que seu verso é esquisito. Cê tá com uma postura de logo e cê tá achando isso bonito. Só que sem maldade, sei, sou tão fraco que isso é batalha, só que vocês nem tem conflito. Cê quer o quê? Que eu completo o seu verso pra você arrancar um grito? Tá ligado que eu chego e mano, como eu faço o flow que é sacana. Você fala de decorada, tá falando muito, ele é beija fã, você de novo paulistana. Toma, enquanto eu vou rimando agora, eu sou Mbappé, não sou da Gana. Tá ligado que eu vou dizendo, te esguelando, agora que você já se engana. É X9, eu sou PP da BS, com a X6, só que eu vou te explicar. Esses cara cola no rolê, só que eu tô com o back, eles querem ratear. Sabe o que eu vou fazer pra esses cara não vem sapiar? Eu vou afastar uns 40 metros pra poder botar minha fumaça pro ar. Tá ligado que agora aqui... Ah, ninguém falou na hora. Ele é o PP da VS. Isso daqui é lógico. Aos 15 anos é o primeiro delito e os 16 é o óbvio. Cê não tá entendendo o que fazendo rima, você é cabaço. Faço rima com mais disciplina, cê vai entendendo, cê não tá no espaço. Sinceramente, maluco, cê rima, você não tá pra argumentar. Cê não vai completar a rima e tirar grito. Hoje bendito tua. Esses paga de amigo fora da batalha, só que a rima é louca. É PP da VS, de verdade eu sei quem são, tô comigo. Não na esquinada, no sopa. Fruta, cê entendeu? Esse é o trato. Tá ligado, mano? Você aumentar o extrato bancário tá aumentando. Renanzinho e o Lich são dois lambisaco. Mas pensa comigo, que esse é o extrato. Ele tá na esquina dando uma sopa, só que hoje é dia de carro. Tio, cê não tá entendendo o que é isso, cê sabe, maluco, cê não tá na rinha. Se é sopa, cê tá de toca aqui que eu faço pro você letrinha. Aí! Barulho pra esse primeiro round, família! Uou! Por ordem de quem começou, para quem terminou, barulho e mão pra cima pras rimas de Lich e Renanzinho. Uou! Bravo! Quem preferiu as rimas de Basque e FLP? Barulho uou! Mão pra cima! Uou! Renanzinho e Lich? Uou! Basque e FLP? Uou! Aí eu vou pedir mão, família. Mão pra cima. Posso votar? Mão pra cima e segura pra quem gostou das rimas de Lich e Renanzinho. Fiz um? Ei, família, encosta pra cá sem maldade. E aí? Eu vou contar já. Mizuno? Doze mãos pra Lich e Renanzinho. Aí, levanta a mão e segura agora pra FLP e Basque. É nóis, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É isso. 1 a 0. Lisk. Ô, Lisk. Você tá foda hoje, cachorro. O bichão tá cansado, tá cansado. Tô cansado, tá bugado, mano. Tá bugado. Foi mal, família. Lance. Aí, Basque e FLP 1 a 0. Solta aquele. Verdade. Bota um salto, velho. Tá vindo? É isso. Tá vindo? Tá vindo, tá chegando. Vindo. Tá chegando, caralho. Tá porra. É, cachorro, sem maldade, você vai deixar ele falar esses argumentos sobre a sua prima, cachorro? Sim, viu? Tá porra. Quando fica pessoal, é que fica interessante que vocês querem ver. Sangue! Pagou de louco e foi deselegante, o que vocês querem ver? Sangue! Mas se é rima, você sabe, cê não vai raciocinar. Agora eu vou te quebrar. Você sabe que você não é humilde. É que você não é da ZL, então espere. Neguinho da Beija-Flor, Nenê Vila Matilde. Ô tio, cê nunca tá pegando o que é isso nesse compromisso. Você sabe que cê é freguês. Levanta a mão, vai ser Bizum, vai ser Mizuno. Se fosse Mizuno, moiou pra vocês.
Vocês, foi eu, Mizuno. Só que truta, nós tá de Ferrari, cês de Uno. Só que meu truta, eu já falo na rima. Se nós tá de Uno, é o Uno com a isca de cima. Só que eu vou te mostrar, você ramelou. É carnaval, abre alas, na quadra eu sou armador. Então abre as alas, porque cê não é pivô. E toda vez que você vem, o basque te enterrou. Ele falou que hoje é o dia que ele vai me matar. É bom você vir, porque senão a cobrança vai voltar. Porque você sabe que agora eu já peço calma. Do descontrolado, descontrolado, senão arranco sua alma. Sabe que agora esse que é o conceito. Você falou de viela e você falou de beco. Seja gol, seja aça, arrocão, seja blazer. Se o estado é de São Paulo, pra nós o sino é verde. Cê tá ligado que agora é dispara. Você que é que te batendo, que minha competência é rara. Você fala de nenê que tem lá na grande família. Eu sempre trago a ideia que é casara. E aí, não sei se você aqui que tá pegando. Cala a boca bem solo enquanto eu já tô rimando. E aí, sabe por que é estreito? Você PP da VS e eu com a 66 aqui no peito. Barulho pelo segundo round, família! Terceiro! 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 É terceiro round? É isso, família! É terceiro round na casa! Aê, família! Três voltas, tá ligado? Três voltas, tá. Duas rimas, três voltas. Eu deixava. Só quando acabar a batalha, não vai embora não, tá ligado? Junta geral pra tirar aquela foto monstruosa e não. Magnífica. Não, não. É isso. Agora eu vou representar na palavra. Não. Muito bom, muito bom. Lança, lança. É nóis, cachorro, tá ligado? O nosso nada deles. Ai! Geral, levanta a mão, tio. Quero ter muita voz nesse trecho, certo? Levanta a mão, geral. Levanta a mão, tá ligado? Aí, vou puxar aquele. Puxa aquele lá. Olha a porra! Olha o flash! Mata esse cara no trem! Mata esse cara no trem! Faz a porra! Olha o flash! Mata esse cara no trem! Mata esse cara no trem! Ele tá com a 66 no peito, sabendo o rejeito, eu vou explicar. Cê tá com a 66 no seu peito que o PP só foi penetrar. Tio, é melhor cê tá pegando, maluco, cê sabe, cê vai passar cola. É que 10 horas nós se troca, 11 horas você tá na sola. Cê não rima na batida, hoje eu acabo com essa vida. Sua blusa é da beija-flor, com esse nariz de arrancar por lei de margarida. Sem maldade nunca sabe o que eu faço, verso que é louco, agora eu disparo. No país do carnaval, verba da saúde, chegar um exemplo. A 66 tá no seu peito, só que você tá de brincadeira. Só que eu me dou inteiro pro rap, no meu peito tá inteira, inteira. Cê entendeu, ô cuzão do caralho? Só que você pra mim é um cuzão. Só que eu tô com o míssil na mão, 66 no peito, onde eu acerto o foguetão. É isso mesmo, meu mano, como que eu faço? Agora esse é o demérito. Você tá com canhão, eu tô com a meia-alta. Eu sou favela, você é exército. Tio, agora que eu tô te batendo, como que eu faço? Aqui eu te espanco. Com certeza eu tô com a 66, cê tá ligado que subindo até no banco. Calma, calma que eu já vou rimando, você tá ligado que esse é o caminho. Ele tá de 66, é favela, eu só ligação e você é radinho. Tio, é melhor cê tá pegando, meu mano, cê sabe que você é cuzão, vacilão. Não entendeu na sessão, bati o radinho, caiu ligação. Que adianta cê tá com a melhor moto se não tiver a conduta? Não importa se eu tiver CG sem placa, ou importa a minha vela tá na garupa. Só isso que importa, sabe que agora o verso que essa prece na quebrada, nós é pouca. Ideia, se a interesseira chega é o Dalton. Cê não é quebrado, eu posso até ser exército. Só que cê toma o bote. Nós é exército do Mandelão, porque a tropa tá fardada de Lacoste. Cê tá ligado, meu pai, sabe que você tá moscando. Só que você é falso, se você lavar o jacaré, sai voando. Eu que sou o gerente, você fala que cê tá no radinho. Vou te bater no cê é delinquente. Então agora eu mando no caminho. Sabe por que cê tá no radinho? Vou te mostrar que minha ideia é estouro. É isso mesmo, ele tá no radinho. Aqui é um pica-pau, tio Sam, socorro! Pode vir. Pode vir. É que eu sou o piloto, cê é escroto, ou é CG ou é foguetão. Entendeu, né não, cuzão? O importante é o piloto atrás do guidão. Já você não tá entendendo o que fazer no rima, você é cuzão. Tio, cê leva a bota, de 66 nós capota o cuzão de XJ. Se chegar o polícia já é poucas ideias, nós já maltrata, nós já mata. Sabe que agora nós tem o arsenal de meiota na mata. Sabe que você quer falha de baile, sua função cê nunca desempenha. Só que esqueceu que a dupla quebrada e minha dupla é Renanzinho da Penha. Aê, aê.
Tá bem aperto da Vila Matilde. Cê não é gerente, só que cê não tá com o radinho. Cê tá com o radinho, pro seu flow mamonas assassinas, eu sou aviãozinho. Cê entendeu? Não é pica-pau, ele não é o piloto. Mas se é pica-pau, cê tá rimando dormindo. Rodolfo, Rodolfo. Aê! Esse cara é o Leão. Caralho, do baú. Como que eu faço agora já breca? Se o Renan já tá de fogueta, é fogueteiro. Você é o Mondega sueca. Tio, cê tá ligado? Como que eu mando de improvisação? Você já chega aqui com a pipoca, seu boroca? Não é não? Aí, muito barulho, beijo terceiro round, cara! Essa foi irmã. Aí, muita atenção pra votação. Eu vou pedir pra de quem começou pra quem terminou. Barulho e mão pra cima, quem gostou das rimas de FLP e Basque. É isso, família. Barulho e mão pra cima, quem gostou das rimas de Beat e Renanzinho. FLP e Basque. Beat e Renanzinho. Deixa eu filmar os tapinhas. A porra! A porra, cara! Caralho, já é final. Chega, chega!